Dominique Toretto. Você foi condenado a cumprir pena de 25 anos no sistema prisional de segurança máxima de Lompoc, sem o benefício da liberdade condicional. Velozes e Furiosos 5. Seja o resultado de um resgate em plena luz. Havia 26 presos perigosos sendo capturados. Os presos foram recapturados, exceto um, Dominique Moreira. Informar a identidade do homem que supostamente orquestrou a ação espetacular de hoje à tarde, que por sorte não teve nenhuma vítima. É o ex-agente federal Brian O'Connor. A verdadeira operação foi montada para caçar os três fugitivos. A Polícia Federal e a local juntaram forças para tentar encontrar Dominique Toretto e seus comparsas Brian O'Connor e Mia Toretto. Apesar do país inteiro estar procurando por eles, ninguém sabe informar o paradeiro de Toretto e O'Connor no momento. Sobe aí. O Dom tá na área? Não. Quando foi que você teve notícias dele? Umas duas semanas ele tava lá no Equador. Como é que é? Como assim? Está com um carão no cartaz procurado. Ele vai aparecer. Vamos dormir. Boa noite. Boa noite.
você ferrou a vida da gente lá em Los Angeles. Eu acabei tendo que me virar aqui na América do Sul. Eu entrei em cada buraco pior que o outro. Se não fosse a Rosa, eu ainda estava nessa. Se liga só. Tem um trabalho pintando. Seria legal se o dono já tivesse chegado, só que esse trabalho é tranquilo pra gente fazer sem ninguém. A grana é boa. São só dois carrinhos bacanas. Molinho. Tem um camarada meu que tá montando a equipe de apoio. Só tá faltando mesmo a gente fechar. Não sei, não. Pô, do jeito que o mercado ilegal daqui é, a gente passa os carros rapidinho e enche o bolso. É grana mole. E pelo que eu tô vendo, parece que vocês dois estão precisando dessa grana.